O papel das câmaras municipais é muito importante, mas ele deixa de ser importante na medida que o que é aprovado não tem importância. Eu vou relatar aqui sobre um projeto que virou lei neste ano de 2022 em Sorocaba. É o projeto que instituiu o programa Sorocaba Nota 10. Ele exige que a prefeitura disponibilize no portal de transparência os gastos de diárias dos servidores. Exige a ampliação da transparência de dados. Exige a orientação aos cidadãos sobre prazo de resposta aos pedidos de informação. Ele exige que a prefeitura oriente o cidadão sobre como recorrer contra respostas. Ele exige que a prefeitura informe sobre o andamento dos pedidos de informação. E ele exige a comunicação aos interessados do vencimento de resposta aos pedidos. Duas coisas. A maior parte do que está sendo exigido por esse programa já faz parte da rotina de transparência do município. E, em segundo lugar, não vai ser este rol de exigências que vai modificar a postura do cidadão em relação ao governo. O que nós temos é principalmente povo fraco, povo que não vai atrás, porque o povo que vai atrás não tem obstáculos que impeçam esse seu desejo de controlar o poder público. Este projeto que virou lei é uma inutilidade. Até a próxima.